Sei. Oi, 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 meus primeiros peixes, que não é pequeno, não. Eita, segundo dia de peixe, minha gente. Oi, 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 a mulher só quer pescar, sai. E não é pequeno, não. E não é pequeno, não. E por meu lado, que vai ser você? Oi, tô aqui, ó, meu cocô. Oi. Tô, viação, mas tudo essa, né? Brabo que só, né, bonitinho? Oi, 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 oi! Vit, vit, vit! Só, gente, gente, já pesquei hoje o bacalhão! Vit. Ja, bare du ta bilde. Ta bilde, du. Oi. Oi. Peraí, Tom, du skal til meg, eller meg? Så til meg, Tom. Tom? Det er han, skal på, jeg fisker. Det er ikke noe problem. Jeg holder. Ja, men jeg må tørke av fingrene. Oi! Ja. Den begynner å filmere nå. Ja, må du bare ta den. Hvordan jeg gjør den? Sånn? Ja, du kan gjøre den. Gente, quem foi que disse que eu não ia pescar um bacalhau, hein? É, pessoal, meu segundo dia de bacalhau, de peixe. Oi, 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 esse é o saí, oi! Só tá pegando assim, fera! Meu Deus, olha lá os bichão. Vamos bacalhau, gente, e agora, olha, eu tô sem. Só bichão mesmo. São bravos, são bravos. Tá na fina. Oi, oi, oi. Só tô pescando assim, pessoal, olha só. Eita, o bicho é bravo. Oi, oi, oi. Oi, esse tem várias duras. É, bem gasto. Cuidado, você tá indo ver, né? Olha, né? Tem várias duras aí. Bom, meu marido também pescou, olha, um bacalhau. Menor que o meu, né? Mas pescou. Né, Tom? Bom, pessoal, depois da pescaria, né? Segundo dia de pescaria, a gente não foi ontem, né? Pesquei muito, foi 100 kg de peixe. Hoje conseguimos pescar 40 quilos de peixe, olha aqui como vocês estão vendo. Peguei um bacalhau enorme no meio deles e Tom pegou um menor. E aqui nós estamos fazendo o filé, né? E aqui estou ajudando a Astrid, né? Porque tem que ajudar, né? Porque deu ave, Maria. Oh, também. E eu espero que vocês estejam gostando, viu? Espero que vocês estejam gostando, porque eu estou tentando fazer o máximo. Mas é muito difícil filmar na hora, porque eu estou pescando. Na hora que eles vão me ajudar a pegar, ó, os peixes, porque vem de 5 e é muito pesado, aí eu peço socorro, né? Porque é muito pesado, gente, é muito pesado mesmo. Por isso, assim, não tá sendo aquelas coisas. Mas essa semana a gente vai mais uma vez e vai mais uma pessoa para pescar com a gente e Tom vai tentar filmar melhor, certo? E aqui tá eu fazendo filé, ó.
Olha só. Agora o triste é que fica aí a cascata, gente, todinho, viu? Olha aqui. Esse peixe chama sai. Mas aí no meio deles veio dois bacalhau, um de 5 quilos que eu peguei. E então pegou outro mais ou menos de 3 quilos. Né? Que pode ainda ter alguns bacalhau ainda, né? Nessa época ainda fica alguns, né? Eles não vão embora. Por isso, muito obrigado. Espero que você esteja gostando, né? Vai vir muitos vídeos ainda, viu, gente? Ainda tem uma semaninha aqui por aqui. Só está começando. Beijo! Bom, pessoal, negócio não é só ir pescar, não, né? Negócio é ainda tratar. Tratar a gente já tratou no mar, né? A Astria fez esse trabalho. E agora ela fez os filé, né? Também fiz uma partezinha aqui também, né? Aprendendo, mas cada bichão dá um trabalho grande. Mas tá aqui o resultado do nosso da nossa pescaria de hoje. Terça-feira. Hoje é terça, né? A gente saiu no domingo. Domingo mesmo a gente pescou. E hoje, segunda ontem a gente não pescou. Hoje pescamos. Já pescamos aqui pelo menos 40 quilos. E aí é, minha filha. Aqui é só ir pro mar e pescar, né? Tudo de graça. É assim a natureza.